rapaziada, sou eu de novo. Para começar esse vídeo, apresento a vocês mais uma da série que eu queria ficar para mim. E essa pode ser sua. Por centavozinho, hein? Olha aí, BMW vermelha original com kit M, galera, com kit M. Caso roda aro 20, essa aqui você não encontra nem para comprar. Nova, pneu novo, suspensão a ar. Vem cá pra vocês verem só esse volante aqui. Olha essa interna. Com esfria chifre, meu velho. Olha essa interna. Pra vocês verem aqui, ó. Hã? Tu é doido, galera. Essa é top, viu? Vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Então clica no link, faz sua fezinha, que essa é sua, meu velho. Fechou, galera? É isso aí, ó. Boa sorte pra geral que tá participando. Vou levar pra você e essa vai ser rapidinho, hein? Chama! Bora, rapaziada. Bocão de FM 00, isso é mais um videozinho pro canal. Rapaziada, resultado da Loteria Federal dia 15/5. Era pra ser dia 11/5. Porém, a extração da Loteria Federal do dia 11/5 foi de 90 mil números. Postei tudo no Instagram, mas eu sei que tem muitos inscritos no canal que só acompanham aqui porque a mulher não deixa ter Instagram, né? Então, seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Já chega chegando. Resultado da Loteria Federal dia 15/5. Ganhador deu de Fraimburgo. A caminhonete foi pra Paulicélia, São Paulo. Interior de São Paulo, e o iPhone saiu aqui pra minha cidade. Boa noite, pessoal, aqui é o Cleiton Gonçalves, da cidade de Fraiburgo, Santa Catarina, o mais novo dono do FH, da ação do Bocão. Tô muito, muito feliz, muito contente aí pelo prêmio, né? Comprei há 2 dias atrás aí. A gente sempre acompanha aí as ação que tem, né? A gente compra e acredita, né? E esse prêmio veio em boa hora, né? Realmente tava precisando, né? E Deus sabe o que faz, né? Veio numa boa hora. Eu só queria agradecer e dizer para vocês que acreditem que Deus sabe o que faz e na hora certa. Obrigado a todos, um forte abraço e vamos acreditar, vamos comprar, são pessoas sérias, né? E vamos aguardar todo mundo aí para entrega aí. Um forte abraço a todos. Até o dia da entrega. Fala, galera. Boa noite, um abraço a todos. Sou o Odinei de França Marques, morador da cidade de Paulicéia, São Paulo, interior. QRA de Nego. Sou participante do GFM, a unidade minha 678. Representando a galera e a família imensa. Galera, sempre participei das rifas do Bocão aí, das ações. Galera, acredita, compra, confia, porque ó, a sua hora chega, a minha chegou. Eu sou o ganhador e fui abençoado com a S10. Um beijo no coração de todos. Meu nome é Cadu, sou aqui de Paz de Minas, proprietário aqui da Dux Barber. Galera me conhece aqui, chama na Dux Barber. Passando para vocês, fui o mais novo ganhador aí da rifa do Bocão, ganhador do iPhone 15. Obrigado, Bocão. Você tá doido, sempre comprando as rifas, sempre acreditei. Galera, transparência. Bocão, só agradece. Em primeiro lugar, agradecer a Deus. Depois, obrigado. Bocão vem mudar a vida de muitas pessoas aí com a rifa. Tamo junto, Bocão. Tchau! E lá vai nós fazer entrega lá no Rio Grande do Sul. A caminhonete, como eu falei pra vocês, vai de guincho. Vou mandar o guincho entregar lá e filmar tudo pra vocês. Inclusive é o integrante do GFM. Participa do grupo 3 nosso lá. Unidade 678, se eu não me engano. O caminhão saiu pra Fraimburgo, Santa Catarina. Tô indo pra lá entregar. E agora colocamos uma açãozinha pra vocês rapidinha. Essa vai voar rapidinha. E lembrando, galera, não comprem patrocinados pagos, não comprem Facebook. Venda somente esse link que eu deixo salvo aqui pra vocês ou no meu Instagram pra evitar golpes. Essa ação nossa aí teve cheio de golpes aí, patrocinados, que chegava pra pessoa aí. E no Facebook, eu não tenho nem Facebook, fechou, galera? Então tá aí, ó. Açãozinha rapidinha pra vocês, numa promoção, 39 centavos. E eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Eita, caminhão de estrala aí. Tu é doido. Olha aí. Na, vem, galera, ó. BMW 320i. Com kit M original, vermelha, com as rodas da BMW X6. Você não acha pra comprar em lugar nenhum. Se liga. Ó, o volante é doido ali. Eu guardei a chave lá. Aí. E com esfria chifre, hein? Original. Então clica no link aí, faz sua fezinha, que eu vou levar pra você. Hã? Ah? Isso aí é o batido? Batido é o quê? Carro. É? Deve que é mesmo. Você tá achando que aqui é trem seu tu remandado? Isso aqui dormia no volante todo dia e batia o carro. Hã? Ah. É mesmo? Então, manda um salve pro pessoal aí. Você chegou no meio do vídeo, eu não vou desligar a câmera, né? Olha o Chuck Norris aí, ó. Manda um salve pra rapaziada aí. Salve,
Salve, galera. Seu nome é da onde? Farofa de Cambará. Aí, ó. Farofa do V8. O homem do V8 ali, ó. Chegou estralando tudo ali. Blá, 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 blá. Canona. Então tá aí, rapaziada. Mostrar pra vocês aí. O caminhãozão tá lá na bomba abastecendo pra nós sair de viagem. Tamo junto. Aí, rapaziada, ó. A lacraia, a zona. Muita gente pensa que eu até vendi ela, porque o cowboy não é muito de mídia, né? E ele fregou um adesivo aqui atrás. É por mídia mesmo, amor. Eu faço em casa. Aí, bichona tem 32 molas. Câmera fria dessa altura aqui é difícil de ver, ó. E muita gente me pedindo a açãozinha dela aí, eu ia até fazer. Porém, devido a esses problemas que nós tá tendo com os hackers aí, por enquanto eu não vou fazer não, falei pra vocês. Aí tá aí, ó. A nave aí. Mais pra frente, nós vai fazer ela pra vocês aí. Essa aqui é minha, deu de zero, hein? Que é de verdade mesmo, cê é doido. O caminhão do Chuck Norris aí que nós gravou ele no início do vídeo ali, ó. V8, pensa num trem que estrala, doido. Oficina morca, aí. Aí, trem doido. Farofa. Isso aí, eu salvo farofa então. E tá ali a nave. Bora viajar pra entregar, né? Olha ali quem tá ali. Chama! Já vai flogar nós, a galera que me acompanha o Instagram dele aí, galera. Flogão vai, treme assim. É, o homem fica correndo atrás de nós no golzinho. Ei, padre! Bora, né? Sempre pescocinho torto, né? Hã? E a câmera fria nossa aí, daqui uns dias brincar, nós vamos pintar ela de preto pra colocar no caminhão amarelo do cachorro. Bota a trabalhar com as coisas agora. Apertou. Bora se jogar. Bora, rapaziada! Começou a anoitecer aqui agora, ó. Pôr do sol. Bora! Entre Iraí de Minas aqui e Nova Ponte. Tem chão, hein? Tem chão. Vê se nós conseguimos. Uma novidadezinha pra vocês aí, galera. Meu amigo, acho que o Wesley do Brasil Sul Caminhões, que é um amigo meu, né? Vai comigo de São Paulo até lá. Andar à toa mais eu. E vamos passar lá na casa do Pegorá, né? Já tô levando as coisas pro evento de... Estrada ruim. Cheio de moeda aqui, virou uma baterola. Tô levando as coisas pro evento lá do Blessed, que vai ser lá dia 9 de junho. Em Balneário Camboriú. O patinete tá até lá, né? O pessoal que acompanha o canal aí, sabe? E já tô levando os produtos aqui pra deixar lá dentro da patinete, as camisas, as coisas aradas. Fechou, turma? Bora então, estamos se jogando aí, ó. Galera, pensa num cara que, assim, tá feliz aí, ó. Nossa, mas que estrada ruim. Eu sou aquele tipo de pessoa que... Eu fico feliz com a vitória dos outros, sabe? E eu vi o ganhador Cleito aí, que é lá de Fraiburgo, Santa Catarina. Na hora que eu liguei na live pra ele, a live tá salva no meu Instagram, galera. Eu liguei pra ele e falei que ele tinha ganhado o iPhone, que a ação era 3 ganhadores, né? Era, vocês viram aí, é o do iPhone, da S10. Que é de Pauliceia, São Paulo, o iPhone foi pra minha cidade. E o ganhador de que é o Cleide, mexe com van. E ele falou no vídeo lá que as coisas não tá fácil pra ele, a situação financeira dá uma apertada, tá apertado. E ganhou esse presente aí, que eu sempre falo pra vocês, a oportunidade eu tô dando pra vocês, só depende de vocês abraçar. E galera, eu sempre tô falando, ó, os links estão aqui no vídeo do canal, que é real, e no meu Instagram. Eu não tenho Facebook. Tem um pessoal malandro aí que tá roubando meus vídeos. Na onde que eu escrevo, eles escrevem em cima e faz patrocinado. Tudo que chegar pra você como patrocinado, não só meu, qualquer coisa de outros influencers também, muita gente entrou no... Tem o golpe tá fazendo deles também, o Cabelo Batateiro, nosso parceiro aí, Alô Patrão, Andressa Polimentos, TR242, do Pegorário. Agora nem vou lembrar de todos, galera. Mas do Nélio de Grazi, que é todos meus parceiros aí, ó. Pessoas que trabalham corretas. E a gente demora, galera, pra ganhar aí uma credibilidade com o pessoal. Que a gente faz as coisas de coração. E aí, galera, vem uns malandros desse aí, vai lá e começa a usar a veiaqueza com as pessoas. E todo mundo que tá comprando isso aqui é porque realmente sonha em mudar de vida, realmente sonha em ganhar aquela coisa que a gente tá fazendo ação. Entendeu? Então por isso que eu tô aqui mais uma vez falando pra vocês. Se eu não fosse uma pessoa real,
eu deixava o pau comer, né? Porque, tipo assim, isso aqui atrapalha muito, muitas pessoas, ah, não vou comprar não, não sei se eu vou estar comprando no lugar certo. Então eu prefiro falar tudo correto pra vocês do que lá na frente eu ser julgado. Igual hoje mesmo eu cheguei no lugar ali, ó, na oficina ali. Eu fiquei bem triste porque o rapaz falou assim, nossa, saiu o resultado, comprei hoje. Mas como é que saiu? Hoje já é sexta-feira, galera. O resultado foi quarta, dia 15, hoje é dia 17. Eu falei, rapaz, galera, o pessoal do fake continuou vendendo. O meu site é azul. Eles estão vendendo em um site preto. Então só compre lá no meu Instagram ou no link que eu mando pra vocês aqui no vídeo. Porque às vezes a pessoa fala assim, ah, chegou pra mim patrocinado, mas era o seu vídeo. Não, é o meu vídeo. Eles estão remontando meu vídeo. Muitas das vezes eu falo no meio do vídeo, galera, não comprem em patrocinados, não comprem em Facebook. Tudo que chegar pra você ali em cima, ali, ó, em cima do vídeo. Do nada você tá mexendo no Facebook, chegou um trem lá escrito assim, patrocinado ali em cima. Não comprem, não comprem. Só comprem no perfil oficial da pessoa. O meu perfil do Instagram tem o verificado, que é Henrique com CK, Bocão, GFM001. Fechou, turma? Então tá aí, ó. Vocês vão, vou gravar pra vocês, como sempre, a entrega pessoalmente a S10. O integrante Burbuia, que tem a empresa de guincho, vai estar tá fazendo esse trabalho pra nós. A gente tá levando lá. Pedir também pra gravar, pra mostrar pra vocês. Vocês sabem, transparência é tudo. Por isso, lá no meu Instagram tá lá tudinho sobre a ação. Não tem como eu postar aqui, porque na hora a gente tá gravando, tá com, tem dois telefones. Tem um que é o que eu abro a live ao vivo e outro que eu ligo pro ganhador e consulto na plataforma. Tudo, galera, tem consulta. Tem, eu assistindo ao vivo na loteria. A Loteria Federal é toda quarta e todo sábado. O resultado desse caminhão era para ter acontecido no sábado. Se você pesquisar até no Google, você vai ver lá o resultado da Loteria Federal. Dia 11/5 foi a extração milionária, que deixa de ser 100 mil números e passa a ser só 90 mil números. O que que é isso? Todo mundo que participou e comprou o número 9, que começava com o número 9 e acaba ficando de fora. Então, galera, o certo é passar para o próximo resultado da Loteria Federal, que é toda quarta e todo sábado. Teve pessoas que adiou o mês para frente, que não conseguiu vender. Eu adiei para a próxima Loteria Federal. Então, como eu sou bem transparente com meus seguidores, meus inscritos do canal, estou aqui falando para vocês, para não haver dúvidas. Então, o resultado deixou de ser dia 11/5, você mesmo consegue consultar sobre isso aí que eu falei, e passou a ser dia 15/5. Com os seus números, muita gente dá print nos números na hora que compra, você consegue consultar. Resultado da Loteria Federal, dia 15/5. E lá no meu Instagram tá a live ao vivo, a gente assistindo no YouTube e a gente consultando na plataforma e a gente ligando pros ganhadores. Lá na plataforma você consulta, já sai o ganhador. Você clica no WhatsApp dele e já liga direto pra ele. Fechou, galera? Certo é certo. É por isso que Deus sempre me abençoa e faz eu abençoar várias pessoas aí. Seguidoras e inscritas, tem os números impremiados. Teve alguns que ganhou dessa ação que nem Instagram não tinha, que a mulher não deixa. E são inscritos aqui no nosso canal. Então fico bastante feliz que eu sei que o pessoal do canal também tá acompanhando direitinho. Então tá aí, galera. Vou filmar tudo pra vocês sobre essa entrega aqui. A surpresa aqui, eu vou passar lá na casa do Pegoraro. O Pegoraro vai comigo, que é 300 km pra frente. Ele vai comigo nessa entrega. E eu sempre fazendo aí de coração pra vocês e espero que seu momento chegue também pra vocês, no mesmo momento de felicidade que o Cleito agora vai ficar. E galera, eu queria fazer a minha lacraia engatada na câmera fria, mas como tá acontecendo isso aí, eu vou dar um tempo. Tô fazendo o carro mais barato pra sair mais rápido. Tô fazendo a BMW. Depois eu quero fazer minha S10 de som da Deboche que eu montei. Tive uns probleminha na Deboche, mas refiz a caminhonete. Galera que me acompanha no Instagram sabe. Deboche Brasília, galera. Nunca monte um carro lá. Galera que me acompanha no Instagram aí sabe. Eu falo mesmo e não tô nem aí. Certo é certo e é um pessoal errado. Ué, essa torta é fundina. Fechou, turma? Então tá aí, ó. Caminhãozão do Cleito. Olha aí. Caminhãozão do Cleide, geladeira. Do jeitinho que eu posto pra vocês. Rádio PX, DVD doidinho, sonzeira. Os
suspensão a eixo de ônibus, o caminhão foi, vai com o óleo trocado e os tanques cheios. Vamos então entregar, tá levando pra entregar pra ele lá. Fechou, turma? A paz do céu abençoa. Pra você que quer fazer sua fezinha, o link vai estar aqui fixado nos comentários na BMW. Só 39 centavos a maior promoção, galera, pra sair rapidinho. E também 10 números premiados. Achou um desse número aí, ganhou, faça o Pix na hora. Chama você no WhatsApp. O WhatsApp você cadastra na plataforma e faça o Pix pra vocês na hora. Então tamo junto, papai do céu abençoa. E que você possa ser o próximo e viver esse momento aí que o Cleito vai viver. Que é um trem fora de base. Na hora que eu tava fazendo a live ao vivo, roupiei tudo, galera. De coração mesmo. Tamo junto, até o próximo vídeo. Que Deus te abençoe. E obrigado a todo mundo aí que confia e acredita no meu trabalho aí. Que pode ter certeza que eu sou um cara certo. O que é meu e o que é dos outros é dos outros. Eu não pego uma moedinha de ninguém. Eu fui ensinado de dentro de casa, papai e meu pai me ensinou. Meu avô, minha mãe, todo mundo é uma pessoa muito honesta. E eu quero levar o que eu aprendi com eles o resto da minha vida. Fechou, turma? Tamo junto então. Até o próximo vídeo. É os guris.